Olá, sejam muito bem-vindos às lives de hoje, terça-feira, 1º de dezembro. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, se inscreva-se e também deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. Sem mais delongas, confira agora as lives de hoje, que vai rolar aqui no YouTube e depois em outras plataformas. Confira! E aqui no YouTube as lives vai rolar às 19 horas com Nicolas Cacique. Nicolas Cacique interpreta Gilberto Gil em casa com Sesc Música, hoje às 19 horas também aqui no YouTube. Ainda teremos a live com Chico César. Chico César às 16 horas também no YouTube. E aí, você vai perder essa live? Comente aí qual a melhor live de hoje. Ainda teremos a live Terça do Modão com Bloco da Admiração com Beluco. A live de Beluco às 20 horas e 30 também aqui no YouTube. Em outras plataformas, confira. Teremos a live de Evanescence às 18 horas também aqui no YouTube. Então, essas são as lives de hoje atualizadas. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Se acha que faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Já comentem com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Sejam muito bem-vindos. Se inscreva-se no nosso canal e até a próxima.